No FutureCon 2014, a Qualcomm trouxe um protótipo de robô. Dário, por que esse protótipo e qual é o intuito da Qualcomm com esse dispositivo? A Qualcomm está demonstrando na FutureCon 2014 uma série de aplicações que podem ser feitas a partir do smartphone, da construção do hardware do smartphone. A Qualcomm desenvolveu, junto com vários parceiros, módulos que podem ser aplicados a diversas aplicações diferentes. Uma delas foi com a companhia Brain Corporation, que desenvolveu um módulo baseado no Snapdragon, baseado no processador que a Qualcomm oferece para os telefones mais modernos do mercado mundial, para que pessoas possam desenvolver projetos de robótica. Então, é uma placa que tem todo o cérebro, todo o software de um projeto de robótica e que pode dar origem a diferentes projetos diferentes. E utilizam os mesmos recursos que hoje estão disponíveis nesses smartphones. Um exemplo, Computer Vision. O seu telefone que tem hoje, ele consegue medir a quantidade de sorriso que você tem, se uma pessoa piscou o olho, ou seja, o smartphone hoje ele já enxerga, ele tem computer vision. O robô que está sendo demonstrado aqui, ele também tem computer vision, ele consegue enxergar o caminho e o padrão que ele está seguindo. Também no smartphone, o smartphone ele consegue aprender a partir dos padrões de uso do usuário. A gente tem um aplicativo, a Qualcomm oferece no mercado, que chama Battery Guru, que ele fica por 2 dias analisando o seu padrão de uso e a partir daí determina as configurações de ligar e ligar recursos do telefone, permitir ou não permitir o acesso à internet de determinadas aplicações, baseado nesse padrão de uso do usuário e que vai dar a melhor relação de uso de bateria possível. Essa inteligência, que a gente chama de Machine Learning, que é uma evolução da inteligência artificial, está disponível nesse robô também. Ele consegue, dentro dos padrões, aprender a partir de um controle que o controlador está executando e depois dele repetir 2, 3 vezes, o robô consegue aprender e executar os movimentos independente. Então, o objetivo da Qualcomm é mostrar mais uma aplicação em que, na verdade, o smartphone está tomando outras dimensões. E é isso que a gente quer mostrar, um mundo de possibilidades a partir da tecnologia que foi desenvolvida da indústria móvel.